Jorge de Costas, que é para ninguém ver quem é. Podes, podes, depois tira o som. Só meninos aqui. Pezinhos e bais. Aí, gang. Bora. É, chop, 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 chop. Mais nada. Não vais, Vitor. Vais ter que dar os porque já estão molhados e já. Ai, tão bom! Ai, pezinhos estão track. Sim. Foram descer mais à frente. Mas se for normal, é uma carca de aditivada. A do cadeia que é o
Muito mais rápido por aqui. Do que a lente é aqui, ou oh, desta merda aqui, né? É preciso uma paciência de um caralho.